Envolvendo, envolvendo, embraçando, envolvendo. Um, dois, três, pulinho.
não quis escutar a voz do coração. Deixa ficar na solidão. A minha alma gêmea eu vou encontrar nesse universo de paixão. Junto e coladinhos nos amar. Eu não vou lembrar daquele amor que você quis me dar. Abra sua mente, veja como with me. I love one big family. It's a good physical right to be loved. Love, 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 love. Muito bem, vamos aplaudir aqui esse grupo maravilhoso formado ali pelos alunos da Escola Miguel Lidiano, lá do Junco, que preparou, né, esse grupo maravilhoso, preparou esse show bonito aqui pra gente. Muito obrigado, especialmente para minha amiga Letícia Barbosa e a Rayane, que fazem parte do grupo. E muito boa noite a você que se ligou aí no canal 13 TV Picos, que é a Rede Brasil de televisão, TV Antares, Piauí na tela. E nós estamos começando aqui o programa Odorico Carvalho de hoje, com muitas atrações. Hoje é dia de se resolver muita coisa aqui no programa. Nós teremos aqui a cantora e atriz Ângela Leclerc, que você vai conhecer. Primeira vez em Picos e primeira vez no programa Odorico Carvalho. Vamos ter o quadro Meu Filho é Show. Cada criança inteligente, bonita, mostrando seu valor aqui no palco. Vamos ter a disputa final com três grupos de havaianos, é o Tira Teima. Nós vamos saber hoje qual o melhor grupo de dançarinos de havaiano de Picos. São três grupos que estão preparados. Vamos ter também a última semifinal do concurso Garota TV Picos, e hoje só tem gata, viu? Só coisa linda aí desfilando no programa. E mais ainda, teremos a Garota TV Picos, com a simpatia de Luciane Silva, que também é dançarina do grupo Fantastic Dance, lá do Parque de Exposição.